Beethoven foi um compositor alemão, nascido em 1770, desde os 12 anos. Precisou trabalhar para ajudar sua família. Foi aluno do mestre Moser por 2 semanas. Sua fama teve início aos 22 anos, após a morte de Mozart. Aos 32 anos, começou a perder sua audição. Mesmo assim, Beethoven escreveu grandes obras, como a Quinta Sinfonia e Pur Elise, uma de suas principais obras. A Nona Sinfonia foi escrita quando não podia mais ouvir. O violoncelo, conhecido por cello, diminutivo do seu nome, em italiano, é maior e mais grave que o violino e a viola. Para tocar, o músico encosta o cello no peito do lado esquerdo e estica uma peça de metal que sai de dentro dele, chamada espigão. O cello possuía a maior extensão de notas da família das cordas ficcionadas. No filme O Solista, conhecemos a história real de um morador de rua muito talentoso no violoncelo.